Caralho, puta que eu... E aí, mais um vídeo no canal, Tabela, porque nós somos belas e falamos de futebol. Yeah! Aê! Gente, Campeonato Brasileiro. Melhor torneio do mundo. Melhor torneio do mundo. Seguinte, nesse vídeo a gente vai fazer nossas apostas do G4 e do Z4. Então, o que cada uma de nós pensou sobre quem vai estar lá no topo da tabela e quem vai estar lá no finalzinho, baseado no que aconteceu até agora no campeonato. Já que você tá tão emocionada, eu não sei se você vai ter... Eu não sei se eu vou conseguir fazer esse vídeo. Pois é, então faz primeiro. Já começa. Já dá largada. Então, a primeira coisa que eu quero fazer é mostrar pra todos um delírio que as pessoas usam drogas. Um amigo, sim, de torcida, o Phelps, pra quem não conhece do Cruzeiro. O Phelps? É, eu vou colocar aqui, talvez não apareça, mas eu vou mandar. O Cruzeiro consegue ficar ainda em primeiro e o Atlético lá em último. Então, sim, eu queria dizer que isso é meu palpite. Sonho meu! Então vamos começar com você. Então vamos. Põe na tela, tá aí na tela, olha que chique. Ah, tá aí na tela, eu já tava aqui com minha colinha. Palmeiras, Corinthians. Flamengo e Inter. Minha escolha foi basicamente essa, porque eu acho assim, o Palmeiras tem um time muito forte e muito elenco. O Corinthians eu acho também que agora acabou de ser... Quase, né? Tá quase eliminado, assim. Não vou falar que já foi, né? Então, assim, eu acho que consegue ter mais tempo pra se dedicar. O Flamengo ainda tem, tipo, Libertadores ali, então tá complicado. O Inter saiu, tipo, agora perdeu. Mas eu acho que também, quando perde, assim, uma final, quando é mata-mata, dá uma desestabilizada. Então, pra mim, é essa a ideia. Ah, essa é a ordem mesmo. Palmeiras, campeão. Campeão, Corinthians, Flamengo e Inter. Perfeito. Muita gente tá achando que o Flamengo vai ganhar. Quero. Aí é uma questão de desejo. A gente leva um pouco pelo lado de entender do futebol e tudo mais, mas depois a gente leva pro clubismo e acabou. Bom, tá? Estamos satisfeitos? Então vamos um pra você, gata. Vamos ver. Olha, Flamengo em primeiro lugar, Santos em segundo, Palmeiras em terceiro. Eu não vou falar nada. Bom, eu lembro que eu fiquei em dúvida entre Internacional e São Paulo aqui. Eu tô muito em dúvida mesmo. O segundo lugar vai ficar muito disputado, sabe? Muito. Eu ainda tô meio em dúvida entre segundo e terceiro, mas Flamengo acho que vai ser campeão brasileiro. É, o time é muito forte. Ó, eu vou te falar uma coisa que eu nunca contei pra ninguém. Mas tem time que a gente tem uma raiva, não tem? Tem time que a gente sente até, tipo... Ah, quando não é contra o seu, você tá tipo... Ah, que legal. Santos. Eu gosto do Santos. Ó, só um adendo do Corinthians. Eu acho que o Corinthians precisa modificar o estilo de jogo, sabe? Eu acho que pra chegar em segundo lugar, tem que mudar muita coisa. Eu vejo o time do Carille sem produção nenhuma. Fala uma coisa que você mudaria. Eu acho que o Corinthians tem que atacar mais, sabe? Mudar o estilo, né, de jogo. Tranca. E a gente vai falar disso no próximo vídeo que a gente vai gravar hoje, que é sobre isso. Sobre os métodos de jogos brasileiros, que é assim, retrancado, que a gente tá de saco cheio. Bom, eu nem lembro mais minhas apostas, vamos ver. Olha, eu pus Flamengo em primeiro, segundo Palmeiras. São Paulo em terceiro e o Inter em quarto. Bom, o Flamengo, por mais que a gente tenha raiva, porque existe sim uma soberba, mas não tem como negar, é um time maravilhoso, gente. É um elenco incrível. O que o Palmeiras tem de estabilidade, grana, estrutura de time em São Paulo, no Rio de Janeiro é o Flamengo. Grana atrai grana, você pode ver, quem é rico fica rico, quem é pobre fica... O de cima sobe, o de baixo desce. Tcharam. É um time que soube se reestruturar, soube se reinventar, assim ressurgir das, né, cinzas, assim como o Palmeiras. Por isso que eu vejo muita semelhança nos dois times. Sim. E por isso que eu acho que eles vão acabar ficando lá em cima. O São Paulo em terceiro lugar, porque nada de clubismo. E o Internacional porque é um bom time. É um time incrível, tem bons jogadores, né, tem aquele trio ofensivo maravilhoso. Então eu acho que... Que é isso? Eu só queria deixar nada contra, tá, a torcida colorada, mas que drible do Cirino, viu? Gente do céu! O Sobis e o Edenilson ficaram olhando assim, meu Deus. Não, eles não faziam nada, eles ficaram tipo... Eu vou deixar, tá tão bonito, eu vou deixar. Aí ele driblou de novo e só deu. Toma, filho, só joga, vai, se ataca ali, vai. Um pornozão de primeira.
Agora, como nem tudo são flores e alegrias no futebol, vamos para as tristezas. O famoso Z4. Quem você acha que é o nosso Z4? Então, claro que eu tirei meu time daqui, porque eu não sou obrigada. Tá ali ainda, mas vai sair, com certeza. Goiás, CSA, Chape e Avaí. É isso. E nessa organização aí mesmo. Não vamos desabrochar muito sobre esse assunto. Não tem. Também nem gosto. É muito triste. É muito triste. E você? O que, que você escolheu? Os mesmos? Sim. Só mudou a ordem. Porque ainda o CSA tá ganhando, fazendo um bilisquinho ali. Fazendo um oba-oba. A Chape, eu tô muito triste. Eu não queria, mas infelizmente, é isso. Eu mudei. Eu não escolhi os mesmos que vocês não. Não? E agora o meu? Fluminense. Se quer não vai mesmo? Entrar, não. Não, é que, não é querer. Não é querer. Fluminense, CSA, Chape e Avaí. E é isso, gente. Mas eu posso mudar pra pôr o Cruzeiro junto. Quê? Não. Bom, gente, foi lindo esse vídeo. Eu adorei. Vocês gostaram? Gostei. É. Só triste com o seu final do seu comentário. Mas não, olha, o Cruzeiro, eu gosto do Cruzeiro, de verdade, acho o Cruzeiro bom. Eu gosto dele, tá no meu coração. Vamos terminar o vídeo agora, infeliz, em clima feliz? Se inscreve no canal e fala a sua aposta também, porque não vale só a gente que é da nossa cara tapa. Depois vai estar lá cornetando a gente depois. Se a gente não sabe de futebol, né? Coloca o seu também, pra gente ler depois. Comenta lá, viu, Isa? Também comenta lá. A Isa vai comentar aqui nos comentários. Um beijo.